Oi galerinha, aqui não é meu canal, mas eu vou começar hoje. Vídeo hoje, como vocês viram no título, é sobre slime. E olha aqui a dona do canal, né? Ó, já tem dois slime aqui, ela tá... Essa menina... Guarda a Ana ali, por favor. A gente tá com 2 potinhos de quimeleca, né? Que é dessa slime, quimeleca slime metálica. E a gente já tem alguns aqui e ela já pegou, né, Heloísa? Pega outro cotonete. E a gente vai sortear, mas com o olho fechado. Mas é assim, a gente vai usar sem venda. Ó. A gente não tá fazendo. A gente não tá. Gente, Heloísa. Olha, para de passar. Vai. Vamos lá. O meu pai tá brincando, tá, gente? Tudo bem. Fecha o olho, Heloísa. Fecha o olho e procura uma aí. Pega qualquer uma. Pegou o rosa. Vai. Minha vez, vou fechar o olho, pessoal. Gente. Esse. Eu peguei essa que é muito linda, pessoal. Vamos lá, Heloísa. Só tem mais 2 pra sortear. Vai, fecha o olho. Vou embaralhar, calma aí. Pronto. Esse. Bom, já que sobrou só esse, eu vou usar. Vamos lá, né, pessoal? Vou começar com a rosa. A gente vai colocar e daqui a pouco a gente volta. Pessoal, a minha ainda não tá dando certo. Mas A minha que ficou linda. roxa. Ela ficou roxa. Bem clara. Que linda. Agora a gente já volta pra mostrar o final dela. E, gente, eu vou fazer um vídeo mostrando os testes, Tá, né? daqui a pouco a gente volta. Deixa. Calma que eu vou dar um Não, jeito. daqui, deixa. Ficou preta. Ela azul bem escuro mesmo. Bem, pessoal, a minha não deu muita coisa, mas ó, ficou com uns toques lindos de... Ai, esqueci o nome dessa cor, tá vendo? Mas ficou lindo. Já a Heloísa mudou de azul clarinho pra meio roxo clarinho, né? Lilás. Bom, mas gente, ó, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijão. Até depois. Até o próximo vídeo. Um beijão colorido.